Olá, tudo bem? Boa tarde. Que dia de alegria estar recebendo aqui na nossa BDB Cultural, a Programação Cultural da Biblioteca Demonstrativa do Brasil, Maria da Conceição Moreira Salles, que nasce a partir de um termo de colaboração celebrado entre a Secretaria Especial de Cultura do Ministério do Turismo com a Voar Arte para a Infância e Juventude. E hoje, na nossa Quinta Sonora, o retorno presencial das Quintas Sonoras, né? O meio-dia, como era antigamente, na época da Conceição. A gente recebe aqui, bem-vindo aí, nosso querido Sebastião. A gente recebe aqui nosso querido Marinho Lima. Tudo bem, Marinho? Tudo bem, Marcos? Boa tarde a todos. É um prazer enorme estar aqui. Eu que sempre tive vontade de tocar. Por incrível que pareça, eu nunca toquei aqui, nem na época da Conceição. É mesmo? É, que eu estava em outras áreas. Então, não tive oportunidade, mas ficava sabendo dessa atividade aqui, ficava com água na boca. Um dia eu vou tocar lá. Um dia eu vou tocar. Hoje estou aqui. Opa! Chegou! Marinho, você nasceu No Piauí. no Piauí. É, sou piauiense. Criado em E Brasília. criado em Brasília. É, estou aqui desde 1970. E a música começou a chegar na tua casa quando? Começou a chegar para você? É de família de músicos? Como é É, que meu é? pai, na verdade, né, que a gente morava no Piauí, ele tem um pouco de lembrança dele, por sinal, mas eu com 10 anos ele tocava, ele era violonista, né? Opa! E aquilo ficou, e quando eu vim para cá, comecei a brincar com os amigos, quebrava várias cordas de violões até chegar a fazer algum acorde, né? E qual foi a primeira vez? Quando aconteceu a primeira vez que você subiu num palco assim para. Se não me falha a memória, foi em 1984, no primeiro Festival da Canção de Ceilândia. Opa! Eu encontrei uma foto lá em casa, rapaz do céu, pensa uma coisa horrível. Eu tremia mais, eu lembro disso, eu tremia mais que uma vara verde, que era a primeira vez assim, no palco e com plateia. Sofrência violenta, viu? Já todo mundo já passou por chegar um dia e ter pouca gente para se apresentar. Já aconteceu isso contigo? Ah, já, sim, já acontecia, mas normal. O artista, quando ele começa a exercer a função, né, o trabalho em si, é lógico, quanto mais gente, mais calor, manda a gente tem, mas a gente entra na harmonia e E vai. vai embora. É, Vai embora. deixar aberto. Tem mais gente aí para assistir. Bem-vinda, você que chegou para acompanhar conosco. Então vamos lá, Marinho. Marinho Lima, que está aqui conosco, vai começar a sua apresentação, está fazendo um pouquinho do seu primeiro show, Ah, então, porra, 1984, deu um na ruído, velho. Festival da Canção de Ceilândia. Exato. Como é que foi? Foi bem? Rapaz, por incrível que pareça, foi o que eu consegui fazer com música. Eu fiquei até bem colocado na minha própria surpresa. Aí foi um impulso, sabe? Essa colocação do pessoal, nasci em festivais, adoro festivais. É, vivi uma época da minha vida, basicamente isso, não. Viajava essas redondezas aqui, Não adianta Brasília, fechar, não, velho. A gente tem que pegar de vez. Tocantins, né, Tem que Caribe, pegar sempre salvado Goiás, um pouquinho. Minas, passo de festival. A gente tem um grupo para isso também. Nossa, e agora? Em 1986, 87, 88, a gente era tipo uns papas festivais. A gente tinha um trabalho bem regional, bem bacana. Pelo Fundo de Apoio de Brasília, o FAC, que era para ser presencial, mas em função dessa coisa que tomou o mundo, né, da pandemia, a gente teve que readaptá-lo para gravação de vídeo. Fizemos 8 vídeos, um show dividimos em 8 vídeos, Certo. com 4 músicas cada uma, e que chama-se Projeto Música Popular Nordestina, só música Opa! nordestina. Que maravilha! E o representante do meu estado foi eu, Opa! do Piauí foi eu. Dessa canção que chama-se Feito Lápis e Papel. Que bacana! Então vamos ouvir. É a primeira vez que vocês apresentam essa canção presencialmente? Sim, presencialmente é. Opa, então vamos Presencialmente é. nela. Vamos lá. Cheguei vindo de longe, cheio de saudade. Amor, abraça logo, deixa de maldade. Porque
meu coração só quer saber de ti. Quase não bate desde que parti, fica querendo só o teu calor. Amor, eu sei, você também sentiu a minha falta. A dor da minha ausência até lhe fez chorar. Amor, eu tô doidinho pelo beijo seu. Venha correndo para os braços meus. Deixe que a vida cuida de nós dois. Eu sei, saudade é bom, mas pode machucar. Aperta o peito, faz a gente chorar. Por isso eu vim correndo pra você, meu grande amor. Amor, sou sua estrela e você é o meu céu. Somos fogueira, lápis e papel. Uma só vida, então vamos namorar. Cheguei, vindo de longe, cheio de saudade. Amor, me abraça logo, deixa de maldade. Porque meu coração só quer saber de ti. Quase não bate desde que parti. Fica querendo só o teu calor. Amor, eu sei, você também sentiu a minha falta. A dor da minha ausência até lhe fez chorar. Amor, eu tô doidinho pelo beijo seu. Venha correndo para os braços meus. Deixe que a vida cuida de nós dois. Eu sei, saudade é bom, mas pode machucar. Aperta o peito, faz a gente chorar. Por isso eu vim correndo pra você, meu grande amor. Amor, sou sua estrela e você é o meu céu. Somos fogueira, lápis, papel. Uma só vida, então vamos namorar. Eu sei, saudade é bom, mas pode machucar. Aperta o peito, faz a gente chorar. Por isso eu vim correndo pra você, meu grande amor. Amor, sou sua estrela e você é o meu céu. Somos fogueira, lápis e papel. Uma só vida, então vamos namorar. Obrigado, obrigado, gente. Coração? Opa! Rapaz, que coisa bonita, hein? Puxa vida, dá para viajar, poesia pura. Você viu? Como é que é? Música popular nordestina. Música popular nordestina. A gente fez um apanhado, assim, das algumas músicas. Foi difícil. Foi super difícil, porque a riqueza... nordestina. Sim, essa música agora é de quem? Essa é minha. Essa é sua? Essa olha, é minha, essa autoral. É a música mais recente, né? Essa é autoral. Que bacana. É. A gente teve dificuldade porque são grandes cantores, grandes compositores, grandes intérpretes. Então, para escolher uma música, sabe, ficava tantas outras de fora e tantos outros cantores, compositores também de fora. Mas, se Deus quiser, estará vindo aí
Música Nordestina 2. Opa! A Vingança. E me diz uma coisa, depois daquele show de Ceilândia, a vida mudou, ou sim, não? Sim, e aí, o que, que você fez depois? Na hora que você saiu dali, você música. Tinha quantos anos? Música. Você tinha quantos anos em 84? Mas isso foi ontem, sabe? Isso foi ontem, rapaz, não posso, não sei não, é. Sei não, 40. Porque a gente saiu de lá, a gente embarcou em outros festivais, né? E conforme eu te falei, vi basicamente uma época, quase 3 anos só de festival. Mas aí, tocando muito fora de Brasília também. Sim, viajando sim, pelo Brasil. Sim, já. E aí... teve uma música assim que marcou vocês nessas andanças, desses festivais? Uma música que gostou muito, que... Que não seja minha? É. Rapaz, eram tantas que eu não posso nem te precisar aqui agora, mas... Tem algumas canções que cabem tão dentro da gente, com a própria música do Almissata e do Renato Teixeira, que é Tocando em Frente, que eu fiquei, desculpa o termo, fiquei puto. Por que não foi eu que fiz aquela música? Sabe? Tão bonito, tão simples assim, vai direto, vai bem na pleura. Por que eu não fiz aquela música? Então, essa música me remete muito àquelas andanças de festivais. Mas assim como tantas outras. E teve algumas de vocês mesmo, assim, que deu uma mexida na carreira de vocês? Teve. Coração Poesia, inclusive, a gente vai tocar agora, que é uma canção que já tem algumas gravações, do Zelito Passos, Cláudio Nutti. Eu mesmo já gravei 2 vezes, gravei e regravei, então deve ter umas 8 gravações dela já. Coração Poesia. Coração Poesia. Então a gente vai ouvir agora Coração Poesia e depois... Boca da Noite. É. Essas duas canções, Coração Poesia e Boca da Noite, são do meu primeiro disco, que chama-se Olhos de Lelis. Olhos de Lelis. É, que é de 1990 e alguma coisa, 99, 2000. Tá bom, então. Então vamos lá, vamos para mais música. Ai, coração menino, simples peregrino, como um sino a badalar, fora de tom, ver o que vi antes, ver o que vejo agora, este pobre peito chora. Ai, coração inocente, feito um pingo de gente, como o vento pra lá e pra cá, sonha ser poeta, sonha dar amor, bate compassada a dor. Ai, coração menino, bate forte no peito, vê se bate direito como as ondas que quebram serenas à beira-mar. Ai, coração de poeta, coração inocente, feito água corrente, como as ondas que escondem segredos, encantam o mar. Eu queria pedir licença para vocês, porque o violão desafinou completamente. Eu pedi porque está completamente desafinado, gente. Então, desculpem, sabe? É... Está acostumado com o ar-condicionado, sabe? Para mim em casa, meu único inimigo que chama-se ar-condicionado, tanto que eu não tenho ele. Um, dois, três.
Ai, coração inocente, feito um pingo de gente, como o vento pra lá e pra cá. Sonha ser poeta, sonha dar amor, bate compassada a dor. Ai, coração menino, bate forte no peito, vê se bate direito como as ondas que quebram serenas à beira-mar. Ai, coração de poeta, coração inocente, feito água corrente, como as ondas que escondem segredos e encantam o mar. Ai, coração menino, bate forte no peito, vê se bate direito, como as ondas que quebram serenas à beira-mar. Ai, coração de poeta, coração inocente, feito água corrente, como as ondas que escondem segredos, encantam o mar. Boca da noite, te quero beijar. Com os lábios cálidos de um cantador, com a boca que Deus me deu pra cantar, pra beijar, rejeitar a fruta dos pecados teus. Boca da noite, te quero toda noite, orvalhando mel. Seja na beira do riacho ou no cacho de flor, depois do sol lá na curva, esquina da rua, onde a lua tá, pitangueira dá e a morena dá na beira do mar. Boca da noite, quem te vê chegar se fascina, luz de lamparina. Boca da noite, quem te vê chegar se fascina, luz de lamparina. Seios verdes de menina, rosa inocente, de rosa menina candanga. Cana caiana, flor de maracujá,
cana caiana, flor de maracujá. Cana caiana, flor de maracujá. Na beira do mar. Boca da noite, te quero toda noite, ovalhando mel. Seja na beira do riacho ou no cacho de flor. Depois do sol lá na curva, esquina da rua, onde a lua tá, pitangueira da. E a morena dá na beira do mar. Boca da noite, quem te vê chegar se fascina. Luz de lamparina. Boca da noite, quem te vê chegar se fascina. Luz de lamparina. Seios verdes de menina, rosa inocente. De goza menina candanga, cana caiana, flor de maracujá, cana caiana, flor de maracujá, cana caiana, flor de maracujá, na beira do mar. Obrigado. Opa! Mas olha só, quando a gente vai fazendo essas canções, cada canção tem uma historinha, né? É. A próxima canção que você vai cantar é qual? Rapaz! Tá me comprometendo. Consegui me deixar sem jeito. Ixi. Eu vou fazer uma canção que. Tem muita história, acho que não é uma das músicas, mas tem história no meu trabalho, né? Foi feito para minha ex-esposa, opa, que na época era minha namorada, depois, né, fiz a música para ela, que chama-se Recado para Lela, tomara que eu lembre da letra, tem muitos anos que eu não canto. E é engraçado que depois a gente teve filho, filha, e colocamos o nome da música. Olha, que bacana. Na verdade, não é Recado para Lela, a música chama-se Lelis. Lelis. É, que foi feito para a namorada e depois tornou-se esposa, e depois a gente passou para a minha filha, chama-se Lelis. E ela, inclusive, compõe comigo. Depois eu vou cantar uma canção que nós fizemos. Opa! A moça. Então, inclusive, vou colocar os músicos na fogueira que não está no script. Isso não estava no mas script. Sim, né? Mas é que são pau para toda obra, isso aqui. Carlinhos já ficou coçando a mão aqui. Eu vi um jogo para então essa canção é muito forte dentro desse contexto meu de trabalho, porque tem essa história. É, mas todas as músicas que a gente faz sempre tem alguma coisinha, né? Um amigo, amigo. Essa agora é Canção para Lelis. É, Lelis, não Lelis. Da música só. E a outra que você vai cantar da sua filha? Não, essa, é somente essa. Lelis, que é a música dela. É dela. Eu tinha trocado os nomes. É. A música é essa, Lelis. Lelis. Eu tinha me referido ao Recado para ela, mas uma outra canção que não vou lembrar agora. Entendi. Foi essa que nós passamos, que eu passei para eles. Você viu que coisa ao vivo tem todo desses improvisos, né? Isso, o violão desafina, o cara que está fora. Então... Mas faz parte. Bem, depois de Lelis, o que você também... Aí, vem depois o quê? A gente pode sair de Marinho Lima um pouco, dar um passeio,
rapidinho para alguns cantores. Temos Vanderly, temos Chico César, temos Luiz Melodia, coisas assim que... Opa, vamos fazer um passeio então? Vamos, vamos. Vamos primeiro de Lelis, então depois então, vamos para esse passeio. Vamos lá. Você viu que os músicos tiveram que se virar aí, né? Vamos fazer um... melodia? Devo divinfatos, inseto voa, inseto sem direção. Eu bem tive nada, opa da borboleta, opa da canção. As ilusões fartas, da fada com varinha virei como um rabo de pipa, olho de vidro, pra suportar uma costela de Adão. Devo divinfatos. Inseto voa e cego sem direção. Eu bem tive nada. Opa da borboleta, opa da canção. As ilusões fartas. Tapada com varinha, virei contão. Olho de pipa, olho de vidro, pra suportar uma costela de Adão. Um toque de sonhar sozinho te leva em qualquer direção. De flauta, gemo ou ruinho, de passo a passo, um toque de sonhar sozinho, te leva em qualquer direção. De flauta, gemo ou ruinho, de passo a passo.
Toque de sonhar sozinho te leva em qualquer direção. De flauta, gelo ou burrinho, de passo a passo. Toque de sonhar sozinho te leva em qualquer direção. De flauta, gelo ou burrinho, de passo a passo, passo. Tem mais ainda? Tem mais? Bora? Tem preferência? O cara é ousado, hein? Que a Rita Ribeiro gravou em homenagem aos maranhenses. Né? Não, é também, mas ele gravou outra, é Contra o Tempo. Contra o Tempo, né? Vamos lá. Corro contra o tempo pra te ver. Eu vivo louco por querer você. Oh, oh, oh. Morro de saudade, a culpa é sua. Várias ruas, estradas, desertos, ruas que atravesso em noites de lua. Oh, oh, oh. Só me serve pra lembrar você. Na madrugada, uma balada, um som. Um som assim, meio que rock and roll. Oh, oh, oh. Só me serve pra lembrar você do que sou, onde vou, tudo em mão, tempo de silêncio e solidão, porque sou, onde vou. Tudo em vão, tempo de silêncio e solidão. O mundo gira sempre em teu sentido e tem a cor do seu vestido azul. Oh, oh, oh. Todo atalho finda em seu sorriso nu. Qualquer canção que eu faça tem sua cara,
rima rica, joia rara. Oh, oh, oh. Tempestade louca no Saara. Onde vou? O que sou? Tudo em vão. Tempo de silêncio e solidão. O que sou? Onde vou? Tudo em vão. Tempo de silêncio e solidão. Chegando ao final, e a gente combinar o que vai agora fechar, mas antes, vamos aproveitar aqui para pedir as redes sociais de vocês, para quem quiser acompanhar esse trio maravilhoso. Vamos começar por você. Quem te acha, o pessoal te acha onde? Tem Instagram? Tem Instagram, Marinho Lima, 25. Isso é padrão, eu estou tanto no Instagram que no Face. 25 anos, né? Mas o pior... Mas o pior que foi, quando eu criei isso, eu fiz um DVD, que eu tenho dois CDs. O primeiro, que foi o Olhos de Lelis, o segundo, que é o Balé das Flores, o primeiro DVD é Seu Francisco, e o segundo DVD, Marinho Lima, 25 anos. Opa. Só que quando eu gravei, eu já estava com 30. Mas não poderia deixar de comemorar hoje. Pronto, aí ficou o Marinho, 25, nas redes. Sim, tá o número cheio, né, cara? Bonito, 25, né? De carreira, né? É, porque... Eu pareço muito. Piau, e você? O pessoal te acha... Carlos Piau, P-I-A-L. Aí já é Instagram. No Instagram é oficial, Carlos Piau oficial. Maravilha. Beleza. E você, meu querido? Márcio Bezerra, SX, Instagram. SX. Isso. Olha. Márcio Bezerra, SX. Silva Xavier, não? Não, não, seria Sax, né? De SX. Boa, boa, boa. Não, mas tinha que colocar também FL, que dá flauta. CL, clarineta. É. SX, Sax. E também Marinho, Sax. Para a gente fechar, daria para levar duas musiquinhas, o Zé Cavaleiro e de repente alguma da música popular nordestina para fechar? O que você acha? Dá. Dá? Dá. Maranhense abusado, né? Já que você trouxe a Rita e uma para fechar, as duas, então a do Zé e depois uma música popular nordestina para fechar. Gente, então com vocês, fechando o espetáculo da nossa quinta sonora de hoje, Marinho Lima. E olha, mês que vem, todo mês, sempre aqui, meio-dia e 30, a nossa quinta sonora. Todo mundo convidado. Ando tão à flor da pele que qualquer beijo de novela me faz chorar. Ando tão à flor da pele que o teu olhar pra na janela me faz morrer. Ando tão à flor da pele que o meu desejo, sabe? De nem ser. Ando tão à flor da pele que a minha pele se confunde com desejo final. Um barco sem porto, sem mar e sem vela, cavalo sem sela, um bicho solto, um cão sem dono, um menino com Deus. Às vezes me projeto, as outras sem sinto. Assim, eu estou tão cansado, mas não
pra dizer que eu não acredito mais em você. Eu vou descendo por todas as ruas e não me importa, Nani. Nani, baby, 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 oh, Nani, baby, oh, minha Nani, baby, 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 Nani, baby. Ando tão a pôr na pele que qualquer beijo de novela me faz chorar. Ando tão a pôr da pele que o teu olhar pôr na janela me faz morrer. Ando tão a pôr da pele que o teu desejo se confunde com a vontade de nem sei. Ando tão a pôr da pele que a tua pele tem o fogo do juízo final. Um barco sem porto, sem mar e sem vela, cavalo sem sela. Um bicho solto, um cão sem dono, um bandido. Às vezes me preservo e noutra suicido. Assim, eu estou tão cansado. Mas não pra dizer que eu estou indo embora. Talvez eu volte um dia e eu volto, quem sabe. Mas eu preciso esquecê-la. Eu preciso, oh, minha Nani, oh, minha pequena. Ó, oh, minha grande obsessão. Ó, oh, minha grande baby, baby, baby. Ó, oh, minha grande baby, ó, oh, minha grande baby, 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 baby. Baby, baby, a minha grande baby, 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 baby. Ando tão a flor da pele, qualquer beijo de novela me faz chorar. Ando tão a flor da pele, que meu desejo se confunde com a vontade de nem ser. Obrigado, obrigado. Quando olhei a terra dentro, qual fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Quando o verde dos teus olhos se espalhar na plantação, eu te asseguro, não chore não, viu?
que eu voltarei, viu, meu coração. Eu te asseguro, não chore não, viu, que eu voltarei, viu, meu coração. Até mesmo asa branca bateu asas do sertão. Então eu disse adeus, Rosinha, leva contigo meu coração. Então se eu disse adeus, adeus, Rosinha, leva contigo meu coração. Hoje longe muitas léguas, nessa triste solidão, espero a chuva cair de novo, pra eu voltar, viu, pro meu sertão. Espero a chuva cair de novo, pra eu voltar, viu, pro meu sertão. Obrigado, gente. Foi isso?